Aqui é o André do Switch Brasil. No vídeo de hoje eu vou ofender muita gente, mas foda-se, a gente tá aqui para deixar os outros ponto mesmo, tá? Que é a maior bobagem que eu já vi na vida, que é um monte de gente repetindo que Pokémon nunca foi sobre gráfico. Mentira! Pokémon sempre teve gráfico bom. Sempre. Só que Pokémon sempre foi limitado a uma plataforma inferior, no caso, os portáteis. E obviamente, por estar preso aos portáteis, né? O gráfico do jogo era o máximo que o portátil poderia apresentar. Falar que Pokémon nunca teve gráficos bonitos é uma puta ofensa a todos os jogos de Pokémon que já saíram, que sempre tiveram gráficos maravilhosos. Ah, tanto os de Game Boy quanto os alternativos, tipo Pokémon Stadium, que era totalmente 3D, muito bem feito, os minigames eram bem feitos, os Pokémons eram muito bem desenhados. Para a época, tá? a gente tem que lembrar aí que, que Pokémon Stadium é uma época de 98, então claramente naquela época o, os Pokémons, o 3D, o gráfico do jogo, as batalhas, os ataques eram maravilhosos, como jogos de Game Boy, se você pegar o Pokémon Red. Né, que saiu pro Game Boy original em 1996, a, assim, eu não tô falando que não existiam bons jogos de Game Boy naquela época, claro que existia, existia Metroid, existia Zelda e uma série de outras coisas, mas durante muito tempo o que você via no Game Boy era Tetris, era tipo Mario... Tradicional, né? O Mario Bros. original, ah, vários jogos de arcade da Nintendo acabaram chegando no Game Boy também, vários jogos de arcade mesmo acabaram chegando no Game Boy. E aí, né, com o passar do tempo, os jogos foram melhores. E aí, claro, você teve o Zelda Link's Awakening, você teve Metroid, você teve Mario Land, que são jogos fantásticos também, e um desses jogos fantásticos era o primeiro, a primeira leva de Pokémon, Pokémon Red e Green, né? E no Japão, Red e Blue nas Américas, né, Nas Américas chegando acho que dois anos depois, ou um ano depois, se eu não me engano. Quando você pega o, o Pokémon Red para a época que ele foi lançado, né? Você vê que ele é muito bem, tá? O jogo é muito bem feito. Você consegue ver o detalhe das casinhas bonitinho. Os Pokémons eram muito bem feitos. O, o cuidado com os cenários, os cenários eram muito bem cuidados. É claro, tinha Ah, meu Deus, André, todas as árvores eram iguais. Porra, mas até aí todos os blocos do mar eram iguais. É uma, sabe, uma dificuldade da época. Mas assim, você conseguir entender, pô, essa árvore aqui tem cut porque ela diferencia das outras, sabe? Ela tem uma diferença. Pô, você pode, agora você pode surfar com o seu Pokémon que você pegou esse item. Né? Pô, tinha o Snorlax, você só podia acordar com a Pokéflauta. Tinha vários puzzles dentro do jogo para fazer. para por exemplo, encontrar o esconderijo da equipe Rocket, pro guardinha liberar você. Tinha o Safari Zone, que era uma mecânica completamente diferente do resto do jogo. Era um jogo, assim, extremamente complexo para um Game Boy, cara. Assim, é. é absurdo a pessoa falar que Pokémon nunca teve gráfico é, é ofensivo até quando você começa a ver o que que saía naquela época quando você pega o Pokémon e sim a gente sabe que a Pokémon Company sempre teve problemas para fazer Pokémon eles nunca foram muito bons nisso tá desde aquela época que eles pegavam a ajuda dos outros para conseguir lançar quando você pega o, o Gold e Silver Crystal né que não era para ter lançado no Game Boy Color se não fosse o Miyamoto resolvendo o jogo inteiro, né? E ainda colocado toda a região anterior, porque ele conseguiu deixar o jogo melhor não melhor, mas ele sim, ele conseguiu diminuir o tamanho do jogo, porque aquele cara é foda, né? E já entende dos bagulhos. Mas assim, você pega o Gold, o Silver e o Cristal pro Game Boy Color, velho. Olha a qualidade daquele jogo. Tinha pequenas cutscenes, claro, né? Só mexendo as partes do jogo. Quando você encontra os lendários, eles saltam pra fora, né? Você tem. Nossa, pega as músicas do Pokémon, sabe? Você pega o primeiro Pokémon, Pokémon Red. Você faz uma jornada inteira e as músicas elas dão a detalhe da ambientação do jogo, né? É, que as músicas do Pokémon sempre foram muito boas e continuam boas até hoje, mas assim, desde aquela época elas já eram muito bem pensadas, né? Você vai numa caverna, tem uma música de treva, você vai pra Cidade dos Fantasmas, tem uma música mais assustadora. Quando você chega na Elite dos Quatro, né, do Pokémon Red, muda completamente o tom, parece que você tá indo pra um bagulho sério, né? É aquela música tan tan tan, sabe? Aquele negócio de assim, pô, você chegou no final do jogo, sabe? Agora o negócio é sério, agora você vai ser desab desafiado de verdade logo que você entra né na Elite tal no, no, no Índico com Platô ali para você é, derrotar a Elite né quando você encontra o seu rival que é uma música completamente diferente de batalha principalmente a última batalha com seu rival né? assim o jogo inteiro te dá aquela sensação que pô agora a porra ficou séria entendeu agora agora você vai jogar para valer você chegou no final do jogo agora tudo que você aprendeu nessa nessa jornada toda agora vai fazer diferença né e, e aí você pega por exemplo o gold e o silver o crystal que também eram muito bonitos muito bem detalhados a água o deserto tudo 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 bonitinho bem feitinho deserto não né não tinha bem deserto mas enfim praias vamos colocar assim sabe e Pô, tantas áreas para explorar, as cidades, cada uma com seu estilinho diferente, né? Que no primeiro Pokémon, por exemplo, as cidades eram todas meias iguais, era só um monte de predinho igualzinho. No Pokémon Color, as coisas começam a mudar, você começa a ter torres, você começa a ter cidades com uma temática mais japonesa. Tudo bem, né? No primeiro jogo você tinha uma cidade diferentona, que era a Saffron, né? Que... Que era a da, da Sabrina, que era uma cidade modernona, mesmo cheia de prédio e tal. Mas todas as outras cidades eram mais ou menos parecidas e o desenho das estruturas eram bem parecidas. No Pokémon Gold, Silver e Cristal, né? Cada cidade já começa a ter uma característica diferente, um estilinho diferente, as casinhas são construídas diferentes. Né, tem torres diferentes. Uma cidade tem farol, uma outra tem uma torre fantasma, uma outra tem a torre do Bell que também é uma torre fantasma. Né, tem a cidade de, de inverno e etc. Então, assim, é, e dentro das casinhas também muda alguns detalhes e tudo mais. Então, assim, cara, quando você pega aquele jogo e você olha o que, que saía para Game Boy Color naquela época, você vê, puta, era um baita jogo. Era muito bem feito, era muito bonito. E foi assim. Durante muito tempo, pô, pega o Game Boy Advance, pega o Rubi, Safir e o Emerald. Cara, são jogos maravilhosos e bonitos. Pô, quando você pega o Omega Ruby e o Alpha Safir, que é o remake deles, eles não mudaram praticamente nada. Eles fizeram mais um upspeio gráfico mesmo, porque o jogo já era muito bonito e bem detalhado. Você pega o, o Platinum, né, Diamond, Platinum e Pearl. Poxa, também eram jogos muito bem detalhados, o Black and White, Black and White 2. Nossa, o Black and White, Black and White 2, né? as cidades comeram, começam a ficar completamente únicas e diferentes. Foi a partir do 3DS que começaram a, a tipo, sabe, fazer mais da correria mesmo, meio que sem muita vontade. Você pega o X, o X e Y. Cara, é um jogo até que bonito, mas assim, já deu para perceber que talvez já estavam é, sabe, daquele momento ali. O Omega Ruby o Alpha Safir, fantástico. Acho que todo mundo concorda. É e também um remake de uma série muito boa, né? Mas assim, ali já deu para ver que a galera começou a talvez diminuir um pouco o ritmo, né? O Sun and Moon é, também é bonito, em estilo gráfico também é bonito, mas é outro jogo assim que talvez poderia ter sido mais foda, mais detalhado. É, porque nessa mesma época de Sun and Moon, na verdade Ultra Sun Ultra Moon saiu o Metroid, o Metroid Samus Return do 3DS, né? Que era um jogo maravilhoso de bem detalhado e quando você compara ele com, com Sun and Moon, dá para ver que talvez Daria para fazer algo melhor ainda do que fizeram. Não que o jogo fosse feio, né? O jogo passou a ficar feio no Switch, né? Tipo, você pega o, o, o Let's Go, é legalzinho. Ok, é, é bonitinho. Mas assim, não tem nada demais. É só um upscale gráfico do Pokémon Yellow. Você pega o Sword and Shield, que deveria ser o grande jogo de Pokémon de console que aí sim você você imaginaria que eles iam entregar um jogo com gráfico de console porque mais uma vez não é que Pokémon nunca teve gráfico ele sempre teve uma plataforma que não tinha gráfico não tem como comparar você, você queria que o Pokémon de 3DS tivesse um gráfico de PlayStation 3 não ia ter porque o console não aguenta não ia ter nunca Agora que você está no Switch, você quer um Pokémon no mínimo com gráfico de Switch, ou seja, entre um PlayStation 3 e um PlayStation 4. E vem um jogo com gráfico de PS2, para menos. Então, assim, é claro, não é que Pokémon nunca foi sobre gráfico, Pokémon nunca teve uma plataforma para ter gráficos. Agora ele tinha, agora a gente quer ver pô, o que, que essa empresa pode fazer, e não entregaram. Não entregaram no Sword and Shield. Não entregaram de jeito nenhum no Diamond Pearl Remake e no Legend of Arceus entregaram alguma coisa que foi a animação dos Pokémons, mas o gráfico dos cenários ainda tá faltando muito. Quer dizer, mais uma vez, eu acho isso uma puta bobagem do tipo: Pokémon nunca foi sobre gráfico. Claro, pô, se você nunca teve um console para ter Pokémon, claro que nunca vai ser sobre gráfico, o seu console não deixa é simples assim. É, vamos, sei lá, vamos pegar uma coisa absurda. Vamos fingir que God of War só tivesse saído para 3, para DS, para Nintendo, para 3DS, etc. E aí na hora de for colocar ele para um, para sei lá, para o PlayStation 5, ele, nossa, meu Deus, ele saiu até aquele momento para 3DS, agora ele vai sair para PlayStation 5, tá? E aí todo mundo, nossa, beleza, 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 vamos ver, vamos ver. E aí ele lança um jogo estilo sword and Shield O pessoal ia falar: "Não, mas veja bem, God of War nunca foi sobre gráficos." Você pega o GTA. Saiu o GTA pro o 3D, pro DS, desculpa, que é o Chinatown Wars, que é muito bem feito também, por sinal, e muito bem detalhadinho que e usa os gráficos top down aí da época do GTA 1 e 2, né? Se o GTA, se vou supor que esse foi o último GTA que saiu, vamos colocar assim, foi o Chinatown Wars DS. E não tivesse saído nenhum GTA antes para para console para computador nem nada e aí a empresa do GTA falou oh, a gente vai lançar o GTA 4 agora para PC né do nada assim ah não agora o GTA 4 vai sair para PC o pessoal ia falar não mas GTA nunca foi sobre gráfico não tem nada a ver poxa porque ele só tava numa plataforma que não tinha gráficos todos os jogos de Pokémon foram em portáteis. E quando eles saíram do Portátil, os jogos eram muito bonitos. Você pega o Pokémon Station, maravilhoso. Você pega o Pokémon Snap de Nintendo 64, muito bem feito. Você pega o Pokémon Collision de GameCube, cara, o gráfico dos Pokémons lá estão muito bonitos. Você pega o New Pokémon Snap aí dá um pau em qualquer outro. Não que dê um pau, mas assim. Pô, é tá de. Você pega o New Pokémon Snap o Zelda Breath of the Wild, não perde nada. O jogo tá muito bonito. Os pokémons, a natureza deles, o tamanho deles tá muito bem feito. Então, assim, eu não gosto de que a galera use essa desculpa. Pokémon nunca foi sobre gráfico. Mentira! Pokémon sempre teve gráfico foda, só que ele tinha uma plataforma inferior. Isso não é verdade. No Pokémon sempre teve bons gráficos, mas limitado ao que ele podia trazer. Os Pokémons do Switch nunca foram sobre gráfico e só tiveram dois: o Sword Shield e o Arceus. E acabou. E é claro que não é sobre gráfico porque não entregaram o gráfico. Não me venha com essa desculpa. Ai, Pokémon é assim porque. Não, mentira! Pokémon é assim porque a empresa não, não tem tempo de fazer algo decente. Essa é a real verdade. Não tem tempo de fazer o jogo. De você vê isso perfeitamente. Você pega o Pokémon Legends Arceus. Quando você termina ele que você pode sair voando, amigo, você vai ver a quantidade de problema que tem aquele jogo. Aquele jogo não teve tempo de ser terminado. E deu pra, dá para ver, dá pra ver. Enquanto mais você avança no jogo, pior vai ficando as coisas. Porque não tiveram tempo de terminar o jogo. E é um jogo divertidíssimo pra caralho. Eu coloquei mais de 100 horas nele já, eu adoro. Eu fiz Shine Hunt, peguei todos os Pokémon. Me diverti a dedéu. Parei agora porque eu realmente não tinha mais muito o que fazer. Mas beleza, eu me diverti pra caralho. Eu coloquei mais de 100 horas nele. É um jogo divertidíssimo mas não adianta falar que Pokémon nunca teve gráfico porque isso é mentira. Pokémon sempre tiveram gráficos bons. Pokémon sempre teve gráficos acima da média na maioria das vezes dentro do console que ela saía. Recentemente, infelizmente, não tá tendo, mas ok. Ah, mas eu sei que muita gente vai falar, mas André não é isso. Que veja bem, o pessoal sempre jogou Pokémon para se divertir. Não se importava com os gráficos. Amigo, todos os jogos você joga para se divertir, o gráfico ser bom é um bônus, é isso. Por exemplo, GTA V eu jogo para me divertir, ter um gráfico bom é um bônus, deixa mais atrativo para quem for jogar, claro que deixa. Se o Pokémon Legend of Arceus fosse bonitaço, você acha que não teria mais gente interessada em conhecer o jogo por ser mais atrativo? Claro que teria, então assim, isso é bobagem. Tudo bem, você pode até falar que o foco do Pokémon nunca foi o gráfico, mas, amigo, o foco de nenhum jogo nunca foi o gráfico. É a gameplay, é, é a jogabilidade, é a história por trás daquele jogo, é o que vai vender. Tem jogos, sim, que vão vender só pelo gráfico, mas a maioria das vezes não é por isso. Ninguém compra God of War só pelo gráfico. Ninguém compra Spider-Man só pelo gráfico. Ninguém compra The Last of Us só pelo gráfico, assim como ninguém compra Pokémon... Só pelo gráfico, porque não tem. Simples assim. Mas o fato é esse, assim. É, ninguém. Por exemplo, eu acho o Doom Eternal muito bonito, até mesmo no Switch. Eu não compro Doom Eternal porque tem gráfico, eu compro Doom Eternal porque eu quero atirar em, em alienígena. É, quer dizer, Doom Eternal não é alienígena, Doom Eternal é demônio. Mas enfim, vocês entenderam. Ah, assim, pô, por que eu gosto de jogar GTA? Ah, porque eu gosto de dar tiro em tudo, explodir a porra toda e beleza. Eu quero, pô, descansar a mente, etc. E show! Por que eu jogo League of Legends? É, League of Legends é um jogo muito simples. Ah, eu jogo porque eu gosto, agora não mais, mas gostava, gostei durante muito tempo. Por que, que eu joguei Tibia? Tibia também nunca teve gráfico. E obviamente eu jogava por causa da, da história, das, das quests, da, da diversão, porque eu tinha muito amigo e uma série de outras coisas. Né? Isso não significa que o Tiber não melhorou o gráfico com o tempo, melhorou bastante, foi melhorando e foi adicionando mais animações, novos monstros, novas coisas. Então, assim, todos esses jogos evoluíram, todos eles. Né? O Tibia evoluiu, o GTA evoluiu, o Mario evoluiu. Por exemplo, o Mario. Mario nunca foi sobre gráfico. Nunca foi sobre gráfico, nunca. É sempre sobre uma boa experiência de plataforma. E aí, o Mario Odyssey? Bonito pra caralho. É um, é um bônus? É claro que é um bônus o jogo tá bonito pra caralho. A gente ia jogar mesmo que ele não tivesse bonito assim, mas tá. Zelda Breath of the Wild, Zelda, você pode falar também, Zelda nunca foi sobre gráfico, foi sobre a exploração, sobre as histórias, sobre os puzzles, sobre as dungeons. E o Zelda Breath of the Wild tá muito bonito. Então, para mim, esse papo não cola. Nenhum jogo nunca foi sobre gráfico. Essa é a realidade. Não adianta você ficar usando isso como desculpa. Agora, falar que Pokémon nunca teve gráfico é uma baita mentira. Pokémon sempre teve gráficos excelentes naquilo que ele tava. Que eram jogos de plataforma. E sim. Eles eram. Sim, a gente sabe que a Pokémon Company sempre teve problema em fazer Pokémon e sempre precisou de ajuda para terminar seus jogos e sempre precisou a equipe da Nintendo ir lá deixar o jogo rodando melhor e a gente sabe disso e não é de hoje, mas eles sempre entregaram jogos bonitos, bem detalhadinhos, bem trabalhadinhos, Pokémons legais, animações bacanas e ultimamente eles estão fracassando porque eles não. Por que, que eles estão fracassando? Ah, porque Pokémon não precisa? Não, porque não tem tempo. É isso. É isso aí, galera. Esse foi meu vídeo de desabafo de hoje. Valeu, falou, um abraço, até a próxima e fui.